palavra e promessa cumprida. O prefeito Edvan Brandão, na tarde desta terça-feira, esteve visitando a pavimentação asfáltica aqui da Estrada do Leite, que contou com a presença do seu secretário de obras, Carlos Jorge, e também do vereador Valdivan, representando todos os vereadores aqui do município. Assim, é uma parceria da Prefeitura Municipal de Bacabal com o governo do estado. E agora, traz a felicidade para a população que precisam trafegar por essa localidade. É importante uma obra como essa. Quero parabenizar todas essas comunidades que vão ser beneficiadas com essa obra tão importante que é essa pavimentação asfáltica. Quero aqui parabenizar esse grupo político, na pessoa do prefeito Edvan, que tem buscado melhoria cada dia pelo nosso município. Aqui estamos ao lado também do secretário de obra, que vem contribuindo para essa gestão do prefeito Edvan. Então, quero parabenizar o deputado Davi Brandão, deputado Carlinho Florencio, todo esse grupo político, o governador do estado, que tem atendido o prefeito Edvan, esse seu pedido de fazer aqui essa pavimentação. Parabéns, prefeito Edvan, parabéns, governo do estado, Carlos Brandão, por essa importante obra aqui nessa comunidade, que vai dar uma vida para estas comunidades. Parabéns a todo esse grupo político. É isso que o prefeito Edvan tem feito, é parceria que tem dado resultado. E essas parcerias, só a comunidade é quem ganha. Parabéns. Eu posso dizer que eu me sinto feliz em fazer parte do governo do Edvan Brandão, porque foi o governo que mais trabalhou. Nós já estamos já há quase 5 meses para finalizar a gestão e Edvan, ele trabalha como se ele assumiu a prefeitura ontem. Se procurar no estado do Maranhão, um prefeito com a reeleição que mais trabalha, que não para, chama-se Edvan Brandão, na cidade de Bacabal. Edvan não para. Então eu me sinto feliz em fazer parte dessa história, que é uma história de resgatar a cidade de Bacabal. Edvan fez várias obras importantes, como eu sempre relato. A iluminação da BR, que há muitos e muitos anos era uma escuridão. Quem passava na cidade de Bacabal só conhecia a cidade na iluminação da FEBAC até a ponte. Edvan conseguiu estender das Coab, onde tinha muito assalto, tinha uma escuridão só. Estendeu das Coab até a BR do outro lado, lá no Alto Bandeirantes. Nós temos também várias obras importantes, como a rodoviária, que foi prometida por muitos e muitos gestores e não tiveram a coragem. E Edvan, com seu jeito simples, mas corajoso, determinado, com a vontade de fazer pelo povo de Bacabal. Temos muitas obras importantes. Hoje ele já anunciou a ponte, que eu tinha certeza. Muita gente dizia assim, muita não, os poucos contra, dizia assim, essa ponte não vai ser feita, já está finalizando o governo dele. E Edvan, mais uma vez, provando que é homem, que tem coragem, que tem determinação, hoje nos levou lá para autorizar a ponte, porque já vai ser começada na segunda-feira. Nós temos várias obras importantes na gestão do nosso prefeito Edvan Brandão. Está aqui uma prova, uma estrada de um sonho, que beneficia muitas comunidades e com a determinação dele, a coragem dele, que ele vai buscar. Estamos aqui hoje já, a empresa dando início à pavimentação asfáltica. Então, por isso eu me sinto orgulhoso, eu me sinto feliz, Edvan Brandão, em fazer parte da tua história, de dizer, lá na frente, eu fui um prefeito bom, eu tive o Carlos Jorge como secretário bom. Muito obrigado, meu prefeito. Valeu, Jorge. Gostei. Com certeza, sem dúvida, é um momento de muita felicidade para mim, como gestor, como filho desta cidade, como bacabalense original, ver hoje a realização de mais um sonho, feito com uma grande parceria do município de Bacabal com o nosso querido governador Carlos Brandão. Eu sempre tenho procurado fazer parcerias para o bem-estar do povo de Bacabal. Vereador Valdivan também aqui presente, fiscalizando, representando a Câmara de Vereadores da cidade de Bacabal, nosso querido secretário Carlos Jorge, nós juntos sendo o verdadeiro fiscal do povo de Bacabal. Mas a minha maior felicidade é quando a gente vê o sonho se tornando uma grande realidade. Todos nós sonhávamos,
com essa Estrada do Leite, não somente eu como gestor, mas todo o nosso grupo político sonhava com esse grande momento. E hoje Deus me dá esta oportunidade. Na minha gestão, o governador Carlos Brandão nos atender, nos dando de presente a Estrada do Leite, tão sonhada por todos nós. Então a minha gestão é uma gestão diferenciada. Deus tem me abençoado até aqui, eu sou um homem muito feliz por ser prefeito desta cidade, por ter tido várias oportunidades para fazer o melhor pela minha cidade. Hoje nós estamos aqui, começando o pontapé inicial, com esta grande parceria com o governador Carlos Brandão, realizando este grande sonho, que era ver a Estrada do Leite toda pavimentada. É, prefeito, dentro desse benefício também, você já anunciou a ponte ali que dá acesso ao novo Bacabal. Uma importante obra também que vai ser realizada em breve. Com certeza, a ponte ali no Novo Bacabal, a gente sabe que durante o inverno caiu aquela ponte. Foi uma ponte que não foi feita pela minha gestão, mas não estou aqui para criticar quem fez, quem deixou de fazer. O mais importante é que eu vou fazer. Já autorizei o Carlos Jorge, nosso querido secretário. Segunda-feira, se Deus quiser, nós estamos todos lá para fazer aquela ponte novamente. A realização de mais um sonho no povo de Bacabal. Algumas pessoas, meia dúzia, diziam que eu não ia fazer, mas vou mostrar para esse povo como se trabalha. Quando a gente tem a responsabilidade, mas acima de tudo, o amor que eu tenho pelo povo de Bacabal. Não vou parar até o último dia do meu mandato. Sempre trabalhando, sol e chuva, sempre vocês vão ver o prefeito Edvão Brandão com as botinas nos pés, o chapéu na cabeça, trabalhando em prol de uma cidade cada vez melhor. Eu não me canso um momento de agradecer ao meu bom Deus e ao povo de Bacabal por sempre confiar na minha gestão. É uma gestão que só pensa no bem-estar da cidade de Bacabal.